Tabaúna, Minas Gerais. Essa aqui agora é a nova praça. Deram uma reforma na praça de Tabaúna. E ficou muito bonito, né, Nemo? Essa praça ficou bonita, tá? E aqui eu tava olhando aqui o administrador aqui, Antônio Vitorino, que foi o Praça Manuel Vitorino, administração de 89 a 92. Muito legal, tá? Essa é a praça de Tabaúna, Minas Gerais. É, Nelminha? Dá um alô aí. Bonita essa praça, tá? Meu Deus.